out a player from the sides of the map. É a última daily que falta. Took me forever this morning to decide between this blue shirt and my slightly less blue shirt. Harlequin veio invadir a casa do Finn do Jakeman. Ah, não foi convidada então? Ah, claro que foi. Ah, entendi. Ah, tô invadindo, né? Desculpa aí. Não, mas não é a minha casa? Como não? A casa deles. Have made a nice choice! With a mouth bubble, it's trouble. Ah, é? É. Ai. Filha da puta! Ah! Nossa senhora. Yes. É. Isso não é pra me fuder mesmo. Hum? 50 bottom of the map, foda. Né, nossa, essa season é memes. Tem que ring out from the side agora. Select your character. Meu Deus, eu ganhei 6. Meu Deus. Eu fui pro level 8 da Battle Tier. Battle. Pass. Pulou tudo. Ah, eu tô no 8 também agora. Small Battle Pass Boost. Vou usar. 3 matches or 1 hour. Esse boost serve pra... O daily ou o seasonal, se a gente usar, a gente ganhar o bagulho enquanto tá com isso ativo, vai ganhar em dobro? Completar? É. Eu imagino que não, porque é o triplo. Iria quebrar. Será? Não, cancelei esse aqui. Eu usei o meu, vou descobrir. Falta dois. Preciso desviar mais dois ataques. Vamos ver se eu ganho mais. Charmed, I'm sure.
você não bota seus mains nas suas badges? Ah, porque eu não... Nem sei mais o que eu tenho de main, tem muitos mains. Ué, por isso que tem... Agora tem mais escolhas. Tem mais opções. Eu sou main tudo. Aí eu coloco badges neutros. You have made a nice choice! Coelho engraçado. Muito engraçadinho. Call an ambulance, but not for me. Ah, é? Acho que não. Eita. Nice. Nossa, quase que foi um combo perfeito. Desviei os ataques. Ah não, foi só 100 mesmo, senão eu teria completado. Ah. Que destreza. Eu acho que esse é bom. Então não usar no com rested bonus e usar no arcade. Nossa, é verdade, né? Que é triple. É. Signature perk, Betrayal. Vou jogar minha faca em vocês, fica esperto. Oxi!
Ué. Select your character. Bukou. Ganhei o taunt do Xoxuxa. Xoxuxa. Legenda do Stripe? É. Tem uma hora que ele fala. Blá, blá, blá. Aí a legenda, what is it? Então ele tá realmente falando alguma coisa. Mas ele tá sempre falando, ele fala, go away. É que o é, assim... não dá pra entender.